Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus eternamente. Primeira semana da quaresma, meu irmão, minha irmã, um tempo oportuno para a gente tocar a nossa ferida. É hora de olhar lá dentro do nosso coração nossas atitudes. É o tempo da conversão, é o tempo da penitência. Eu quero te lembrar aquela máxima que a gente falava lá no tempo do Advento. A qualidade da tua Páscoa, ela depende, portanto, de 40 dias nos preparando para vivenciarmos aquilo que é a base da nossa fé, paixão, morte e ressurreição de Jesus. Claro, esse caminho é sempre vislumbrando a Páscoa de Jesus e, é claro, a nossa Páscoa. Aliás, a gente também pode ressuscitar em situações do dia a dia, situações cotidianas. A ressurreição não é somente na morte, não. No dia a dia, nós também podemos mudar de vida. Portanto, aproveite esse tempo quaresmal para aprofundar a tua história, nossos pecados e iniquidades. Hoje, a igreja nos apresenta o Evangelho de Mateus. Jesus falando para os seus discípulos, quando ele vier em sua glória, ele vai colocar as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Vai ser o grande momento do juiz final. O rei dirá aos que estiverem à sua direita, vinde benditos do meu Pai. E o rei também dirá aos que estiverem à sua esquerda, afastai-vos de mim. Ora, meu irmão, minha irmã, vinde benditos é todos aqueles que fazem a vontade de Deus. Todos os sentimentos do coração de Jesus, se fizermos isso, seremos acolhidos pelo rei, pelo próprio Deus. Vinde. Eu estava com fome, com sede, estava preso, estava precisando e nós, portanto, nos dispomos para fazer o bem. Campanha da fraternidade desse ano, fraternidade e fome, dai-lhes vós mesmos de comer, capacidade que a gente tem de se deslocar de nós mesmos e ajudar aqueles que precisam. Se fizermos isso, vinde benditos de meu Pai. Agora, se a gente vive de qualquer jeito, se a gente não escuta a palavra de Deus e não atualiza a palavra de Deus em gestos concretos do dia a dia, afastai-vos de mim. O que, que nós queremos ouvir? Vinde a mim ou afastai-vos de mim? É uma decisão, é uma escolha que só cabe a você, a mim, a todos nós. Escolha, minha gente, o caminho da coerência. É tempo quaresmal. Toque o seu coração, perceba. Onde é que você quer chegar? E certamente você vai encontrar um abraço fraterno de Deus nos acolhendo. Escolha a melhor parte. Deus seja louvado. Desça sobre vós a bênção de Deus, que é todo-poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.